Então, Rosana, esse aí vai quanto tempo aí pra fazer um doce de leite duro? Vai umas 2 horas mais ou menos no fogo. 2 horas, né? É. E tem que estar sempre mexendo pra não. E o açúcar coloca que hora? A hora que o leite ferver primeiro. Começou a ferver, joga o açúcar aí. É, daí vai jogar o açúcar. Começou a subir. Fogo de lenha aí é mais complicado de controlar o fogo, sabe? Ô Rosana, eu vi que você mudou o jeito de mexer, por quê? Porque agora já tá fervendo, aí se você ficar mexendo muito fundo, ele levanta muito rápido. Aí é um jeito de estar meio abanando ele. Aí você vai baixando a espuma, né? É, só pra dar uma baixada, né? Ô, Rosana, o doce de leite, esse aí de cortar, como é que você sabe o ponto dele? A gente dá um ponto mais ou menos no prato, com uma bolinha, sabe? Com água. E depois é bater até ele perder a cor, sabe? O brilho. Depois que tá com um ponto de você pegar a bolinha no prato, aí você vai bater. Aí você vai batendo, batendo até ele perder o brilho. Aí você desce. Eu vou fazer isso aí então. Aí, Rosane, está chegando o ponto, né? É, já tá bem firme. Tá amarelando ele. É. Tá até fazendo barulho no fundo do forno, ó. É, já foi um barulhinho, né? Empedral. Rosana, fala uma coisa pra mim. Você aprendeu a fazer doce com quem? Com a mãe mesmo. Sua mãe? Mexendo doce. Desde pequena. E era nesse sentido, ela começa e passa pra gente terminar. Ah, é? É. Mas por que será que ela gosta de começar, hein? É, pra ter a receita certa, né? Ah, pra ver as quantidades, isso, né? Isso, daí ela tem certeza que vai sair. Entendi. Aí ela, a mão dela já tá ali nas quantidades, é, né? É. Tá quase, né? Tá quase saindo. Depois nós vamos fazer um teste pra testar. Um teste do prato? É, com água. Tá meio molinha ainda. Tem a bolinha tem que, não pode manchar, é isso? Não pode manchar e tem que bater ela na beira do prato. É, tá bem firminho. Já mudou até a massa. Ó. Agora é só bater. Bater agora? É, fica batendo até ele perder o brilho. Porque ele tá com a massa meio com brilho, você viu? Tô vendo, parece aqui o brilho. Aí depois, na hora que acabar o brilho, a gente desce. Não vai dar uns 15, 20 minutos ainda aqui. Ah, é? É. 15, 20 minutos batendo? Dependendo do dia. Tá ficando mais fosco agora, né? É. Colher no fundo da panela também vai fazendo um barulhinho de areia, sabe? Ah, é? É, tipo, açucarando. Vai açucarando, né? É. Agora perdeu o brilho. Já dá pra descer, ó. Dá pra descer e botar na forma. É, já ficou fosco. Isso aí. Tá pronto já. Não tinha plástico, como será que fazia, gente? Aí fazia um fogão mesmo, só da... Ah, em cima do... Da taipa do fogão. E daí era cimento. Thank you.
Rosana, o que, que vai fazer com esses docinhos agora? Agora é só embalar eles e tá pronto. Isso. Thank you.